O que é que vocês estão a fazer? Uma instalação? Sim. Sim. 1, 2, 3, 4. E agora era assim. E agora uma seta de cima ou para baixo? Pode ser para cima. Pois já está. E já está. Já está a rodar? Sim. Vai, preciso. Isto que estamos a...